Olá, audiência do JTT Fica em Casa. Olá, Jana Machado, Raul Fittipaldi, Elenira Vilela. Hoje temos a querida presença da professora Maria de Lourdes Mina. Tudo bem com você, Lourdinha? Tudo bem. Aqui em isolamento social, né? Com mais bem, né? Mais bem, estou bem. Que bom, Lourdes. A Maria de Lourdes, além de ser professora da educação quilombola, ela é coordenadora estadual do Movimento Negro Unificado. Eu queria te perguntar, Lourdinha, como é que andam as comunidades quilombola da Grande Florianópolis nessa situação de pandemia mundial, e que, né, mas especialmente o quadro aqui da nossa cidade, do entorno aqui das comunidades quilombolas da nossa Grande Florianópolis? Então, primeiro eu queria cumprimentar, né, a todo o pessoal da Zacato, que estão aí gravando, né, e dizer que nós estamos numa... Assim que começou o isolamento social, aí começou a... Opa! Opa, continuou gravando, né? Pode continuar. Então, assim que começou, a nossa grande preocupação foi saber como que a comunidade do Morro do Mocotó, como que a comunidade da Vidal Martins, do entorno, né, do entorno, né, da Grande Florianópolis, né, do Morro do Maciço, como é que, né, que elas iam permanecer no isolamento e como iam sobreviver, considerando que a grande maioria deles trabalham de forma na informalidade ou no subemprego, né, como empregada doméstica, né? Então a nossa grande preocupação foi isso, foi essa. E aí, como a gente trabalha na base, conhecemos todas as famílias, temos ali no Morro do Mocotó, Morro da Queimada e adjacentes, nós temos um número bastante grande de mulheres que fazem parte, que são estudantes da educação quilombola. Então, a nossa preocupação foi grande em relação a isso. Imediatamente, começamos, então, o contato com elas, né? E começamos uma campanha de arrecadação de alimentos, né? Junto com o Integrar, que é o pré-vestibular, que atua ali, que atua nas comunidades junto conosco. E aí, a gente conseguiu, como a gente tem uma rede grande, né, de pessoas que estão conosco nessa luta do combate ao racismo, a gente conseguiu, né, no primeiro momento, a gente conseguiu arrecadar o suficiente para um mês, né, que está aí, né, que é de confinamento, que começou dia 18 de março, né? Bem, depois disso, começamos, então, a criar espaços para luta. Primeiro, criamos um grupo que está nos assessorando na questão psicológica, que nós temos muitos problemas, né, de estudantes, de pessoas, de jovens e de mulheres com problemas em relação a isso. O que vai ser, né? Isso é brutal para as comunidades, né? Ficar em isolamento, né? Depois, a questão social, né, que é uma consequência desses 500 anos de exclusão, né, de exclusão racial no Brasil, nessa desigualdade. Como que a gente, para quem trabalha de manhã para poder almoçar à tarde, para poder almoçar e trabalha à tarde para jantar, como que a gente vai estabelecer que essas pessoas têm que ficar em casa, né, têm que lavar as mãos, todo momento, tem que garantir uma alimentação saudável para estar resistente à epidemia, ao vírus, ao coronavírus. Como fazer isso, né? Então, a gente sabe que isso está atingindo brutalmente a população negra da Grande Florianópolis. A outra comunidade que nós tivemos com muita preocupação, tivemos uma ação imediata e muito, muito grande, foi a comunidade da Toca Santa Cruz e Paulo Lopes, né? Que também é uma comunidade extremamente com várias dificuldades, né? Então, nós organizamos esse grupo,
que são estagiários, que inclusive estão na educação quilombola conosco, e são da Universidade Federal de Santa Catarina, da UFSC, né? Estão nos ajudando nisso. A outra ação que nós estamos tendo é um esforço muito grande de estabelecer, de construir um grupo de advogados que possam orientar a essa população na questão do desemprego, né? Quando perde o emprego, com toda essa loucura, baixa decreto aqui, baixa legislação ali, e a portaria daqui, essa coisa é muito muito doida e assim e tira dos nossos da população negra, né? O mínimo de estabilidade que tinham, porque tinha alguém que, né? E falta, então, essa falta de perspectiva de não saber acarretou uma necessidade muito grande deles estarem conosco, né? De perguntar, né? Eu fico o dia inteiro respondendo, procurando informações que eles me pedem, né? E me mandam mensagem, o que fazer nessa situação. E assim, isso tudo é consequência, não da agora, de imediato, da pandemia, né? É consequência dessa exclusão, né? Nós somos Histórica, né? histórica, nós somos no Brasil, né? Nós somos 75% da população negra está em situação de vulnerabilidade. Então, isso são as consequências agora, né? Esse processo histórico de exclusão é dessa consequência, né? Nossa grande preocupação é saber, né, como que vai ser daqui para diante e também pós-pandemia, como que vai ser, né, para nós, para a Sim. população negra que já tem esse processo de exclusão tão grande. Lurdinha, eu tenho certeza que nas comunidades quilombolas, a grande maioria das pessoas tem direito ao auxílio emergencial. Essas pessoas estão conseguindo acessar esse benefício? Como é que está a situação em relação a isso? Então, alguns sim, outros não, porque tem comunidade quilombola, e aí estou falando do estado, que parte dela não tem nem energia. Então, se não tem energia, não acessa a celular, não acessa a internet, a Caixa Econômica, né, só tem uma agência lá, uma agência pequena. O CRAS, por sua vez, não consegue dar conta. Então, a gente também está nessa batalha, assim, né? Esses estagiários também, né, que são fantásticos, são dois meninos fantásticos que fazem estágio lá na Educação Quilombola conosco, que estão dando esse suporte. Então, eu coloco eles em contato com a Larissa ou com o João, né? E aí eles fazem esse cadastramento, né? Mas com muita dificuldade, sabe? Porque como eles estão fazendo, o que é que aparece lá na caixa, né? É muito cadastros a partir de um único aparelho, né? Ou de um celular. Então agora truncou tudo, né? Então as dificuldades são grandes. Sem dúvida. Lurdinha, eu quero colocar o JTT Fica em Casa à disposição de todas as comunidades quilombolas para estar divulgando a realidade dessas comunidades, para a gente estar podendo, dentro dessa grande rede solidária virtual que a gente está criando nesse momento de pandemia, né, também poder estar agregando o que for possível, porque realmente temos uns aos outros. E nesse momento, mais um grande abraço e obrigada pelas informações aí. Estamos juntos, tá? Estamos juntos. Eu gostaria também de falar um pouco do grande enfrentamento que nós estamos fazendo em relação à educação, né? Porque estabeleceram na realidade, um pseudo, né? Educação à distância, né? Que não é. Mas eu gostaria, no outro momento, se possível, a gente pudesse falar sobre isso, tá bom? Falaremos, Um então, abraço especialmente sobre isso, tá bom? Tá Combinado? bom, Um tá abraço. combinado. Um abraço a todos vocês, tá? E ficamos em casa.